professor, e a romã. Romã tem na Espanha, tem no A Brasil. romã tem. Você já viu o tamanho de romã que está dando ali? Um pezinho fraquinho. Tem desse tamanho romã ali, ó. E tem algumas que estão com 5, 7. Aqui, ó, só aqui em cima tem um monte. Agora, o ideal seria colocar essas árvores frutíferas bem perto, para chatear o povo que passa, para ver as frutas na cara dele. Para ter noção do processo da natureza, o povo não vê. Nós Professor, temos aqui, ó, no caminho aqui, de lá de casa até aqui, tem só na entrada lá de casa, tem 15 flores diferentes. 15. Agora, só de fruto de lá para cá, eu vi duas. Tem o figo e tem a romã. e tem mais informação florescendo sobre a romã. Ah, é? É que uma dessas mudas, esse romã enorme que tem, foi de Carcassonne que eu trouxe uma muda de lá e nós plantamos aqui. Ah, foi? Foi. Mas você acha que aquela ali é de Carcassonne? Eu não sei, né? Mas é um Se romã vê quais são, porque aqui tem bem um imenso monte mesmo ele, tem bem um grande monte de mesmo. romãzeira aí. Tá? Agora, você sabe que a romã é tida como processo de ocultismo, de iniciação, etc. Ela é fruta cheia de rolo. Professor, eu perguntar para o Roberto, tem DNA vegetal? Para saber se é essa de Carcassonne? Não, essa a gente sabe, pelo menos a que está aqui perto não é, porque é a gente que plantou aí as três que tem aqui em cima. Talvez mais lá para baixo possa ser, né? É, negócio é sério. Agora, o que tem de mais importante na questão da romã é o problema da semente dela, daquele modo que ela distribui e outro mais. Não é isso que o povo fala? Também é bem produtiva. Agora, um diferencial que ela tem, a cor das flores, e ela é atrator para beija-flor. É uma das que mais atraem É o beija-flor que mais atrai beija-flor, isso é aqui em toda a verdade. região. Agora, o que é importante nela, que eu acho, é o seguinte: ela é daquelas árvores e arbustos formiga. Ela carrega peso superior ao corpo que ela tem. Então, ela tem um galinho dessa finura assim, uma fruta desse tamanho, quer dizer, eu não entendo aquilo. Como é que ela aguenta aquilo lá? Olha lá, quando sair aqui, vocês visitam, tem duas plantas ali, dois arbustos dela, Isso é mais que uma estão função. carregados. Agora, tem lugar que tem três ali, ó, aquela primeira do lado de lá, tem três desse tamanho, grande, tudo junto, um cacho só. Agora, o galinho é fininho, como é que aguenta aquilo? Isso é mais um trunfo da lignina também, É, não, que é o que segura. eu estou falando, é lignina total. O negócio é impressionante. Agora, é aquilo que eu chamo arbusto e árvore formiga. Você está entendendo? Porque carrega um peso superior a ela. Isso é impressionante. A romã é impressionante. Vocês chegam lá que vocês vão ver isso tudo agora, porque está acontecendo. Ela é símbolo maçônico também, deixa eu Como lembrar, é que né? é? Símbolo da maçonaria. Ela significa os irmãos unidos. É. Por isso que ela fica em cima do pitel, das colunas de entrada. A simbologia dela, porque são Eu sei. sementes muito Mas tem juntas. símbolo em muito lugar de iniciação. Romã é bem enrolado o processo histórico dela. Tem muita coisa atrás. Agora, o problema todo está enrolado, não é na lignina. É o problema dos bagos, os favos, as coisas que ela tem dentro, o modo dela. Aquilo é que sempre atraiu mulher, homem, todo mundo. Tem muita lenda a respeito do processo da romã. Ela é impressionante. Agora, o que é engraçado é que eu tinha na minha infância, no quintal da minha casa, havia uma romãzeira enorme, entende? Imensa, enorme. Junto da caixa d'água lá de casa, havia uma figueira também. É justamente as duas, tem ali, figueira e romãzeira. Isso tinha lá em casa. Era um lugar da minha infância. Grande. Agora, depois cresceu também uma mangueira. E essa mangueira era muito estranha. Tinha a haste dela, pequenininha assim, aquilo foi crescendo, virou um tronco reto. Não tinha como subir, a não ser você segurando, para ir até lá em cima. E ela ficou muito alta. E eu, menino, tinha que subir, me dava um trabalho danado. Aí chegou o nosso amigo lá e falou assim: você tem que arranjar uma escada, dá menos trabalho. Que o negócio era alto demais. Agora, as frutas docíssimas, que o ambiente lá era muito regado pela água da turma, que era pé da caixa d'água e pé da bomba. Então, era tudo molhado. E era terrível.
Agora, ó, a primeira construção que eu fiz foi nessa área. Eu fiz um lugar para regar com cimento, tudo. Eu peguei uma construção, eles me deram. Então, eu fiz com cimento um lugar, como se fosse assim, uma represa. E a água vinha, escoava, saía, e mostrei para a meninada. Todo mundo foi lá para visitar a represa que eu fiz. Entende? Porque a área tinha muita água. Agora, isso tudo eu não esqueço por causa dos processos das frutas. Agora, desse povo todo, o que eu gostava mesmo já era da manga. Essa manga era o máximo. Quando eu via que tinha uma meia amarela lá em cima, eu ia logo. Agora, depois tinha aquelas... o processo da minha tia, que havia uma vara muito comprida, com uma linha, que aquele negócio pegava e segurava, daí você pegava. E ela não caía, entende? Ela vinha inteira. Então eu também tinha isso, o modo de segurar a fruta. Nós aqui estávamos usando uma dessa também, a Graça estava usando esse dia. Isso às vezes é importante. Agora o que eu chamo a atenção no caso aí, é ver a natureza como é. Agora veja, eu chamar vocês de pera ou de néspera, né? É interessante isso aí. Aqui, essa néspera no dicionário só está como ameixa amarela, mas existe. Ela é ameixa amarela. Ameixa amarela. Ela é ameixa amarela. Ela é uma ameixa justamente amarela. Do jeito que tem ameixa preta. Agora, eu gosto da ameixa preta mais do que essa néspera. A néspera eu acho mais ácida, quase sempre é. Pode exteriorizar ectoplasma apenas por um olho? Ontem, quando fui realizar assistência fora do corpo, iniciei a instalação do EV, notei que meu olho esquerdo começou a esquentar e aumentar. Tive a ideia de estar exteriorizando ectoplasma, então abri os olhos para tentar constatar algo e notei um leve esfumaçamento sobre minha testa. Contudo, acho que ao abrir os olhos acabei interrompendo a exteriorização. Isso pode ter ocorrido? Pode sim. Agora, só tem uma coisa. Os seus olhos têm diferença de um olho para o outro? Preciso de olhar isso. Esse olho tem alguma diferença de um de outro? Preciso de ver. Quer dizer, o seu olho esquerdo é diferente do direito? Tem que ver por quê. Agora, isso tudo é possível no desenvolvimento do processo de exteriorização de ectoplasma e de efeito físico. Em teoria e ologia, página 59, primeira linha, poderia comentar a teoria da genialidade. Por que alguns genes são tidos como loucos? É porque eles têm coisa nova. Todo mundo que traz coisa nova fica controvertível. Todo mundo briga com a pessoa. Aí, um dos modos que tem da gente chamar é que o cara é louco. É uma boa saída. Não, ele é da coca. E fica por isso, você fica livre dele. Tem muita gente que faz isso para ficar livre da pessoa, né? Para não ter que pensar em coisa nova. Ele não quer saber. Por isso que é.